chorando, mas eu tô escondido. Bora. Chegou olha aí. O homem. Meu Deus. Ah, chegou o homem, corre. Olha o capacete ali. Ai, porra! Calma. Ai, cacete! Para aqui. Vou fazer a pose do verão pra receber esse homem. Peraí. Vem. Age natural, naturalzinho. Oi, tudo bom? Oi, tudo olá, bom? Olá, Dona Graça, como vai? É, olá. Vou bem, por favor. Opa! Por favor. Sim. Por favor. É, o seu nome? Farias. Não sei se Farias. Olá a todos. Vocês se inscreveram na campanha Eduque o Seu Bebê. Sim. E Evite o Lixo no Planeta. Uhum. E eu vim aqui checar se realmente a sua filha Chubaquira, não é isso? Chubaca com Shakira. Isso. Se ela realmente merece ganhar um ano de graça em nossa creche. Merece. Por quê? Porque eu sou de Oxóssi. Oi? É, por causa dos números. Que números? O número da minha... Perdão? O número da minha conta bancária. Você desculpa eu perguntar, mas que cheiro é esse nessa casa? Pelo amor de Deus, Dona Graça. É do banheiro, menina. Oi? Opa! O que houve? É o vazamento da Chubaquira. Entendo, Chubaquira, né? Deixa eu passar aqui, Dona Graça. Fique à vontade. Me explica uma coisa. Como é que a senhora faz pra educar sua filha e diminuir o uso da fralda, por favor? Eu educo. Como? Eu falo com ela, a gente tem um diálogo muito maduro. Eu falo, Chubaquira, vai no banheiro. Quando terminar, usa o lenço umedecido e passa um álcool gel. Mas eu fico impressionado porque a sua filha tem apenas 6 meses, não é verdade? Ela é da geração Y. Sim. Entendo. Agora me explica uma coisa. Como é que você explica para um bebê de 6 meses que ele deve usar o banheiro sozinho? Por favor, se justifique. Vai, mãe. Eu uso a prova do mingau. Prova do mingau? No que consiste a prova do mingau? A prova do mingau. O que é isso? O nome já diz, né? Você tá sendo bem ignorante. É... A prova do mingau, eu pego um mingau, tá? Num prato, um mingau de aveia. Uhum. Aí eu coloco canela a gosto e... coloco sobre a descarga. Sim. Nisso, a Chubaquira geralmente vem daqui. Ela começa a vai engatilhando. Ela chega no vasinho dela, engatilhando. Aunhé. Aunhé. Ela dança axé. Ela sobe sobre o vaso, ela já pega o mingau, come, ele mesmo, ela já consegue deixar o que sobrou. Você me desculpa, mas definitivamente isso não se procede assim com o bebê. O bebê é teu filho? Não é meu filho. Quem educa os bebês é os próprios pais, tu não acha? Nossa, a senhora tá sendo hostil comigo, dona? Eu fui agressiva, né? Um pouco foi? Na verdade, não fui eu sou médium, eu te falei. Ah! E foi uma entidade? Eu tenho uma entidade que é bem agressiva. Ela é a lutadora de MMA. Nesse caso, eu retiro o ponto negativo aqui. Eu desculpo a senhora. Ah, ok. Esse é o menor problema, né? E como é que ela faz pra lavar as tais fraldas de pano? Por favor. Não é ela que lava, não. É minha mãe mesmo. Aí a gente é super simples, seu moço. A gente usa uma centrífuga. É. Lava, passa, engoma. Ah, vocês têm uma centrífuga aqui? Sim. Oi, eu sou a centrífuga. Aonde está? Isso é importante. Aonde está? Tá aqui, tô te falando. Aqui, ó. Maquinão aqui, ó. Ah, entendi. Não, olha só, eu também sei fazer uma centrífuga. Oi? Ela sabe. Sei fazer, quando eu tô com a minha esposa, eu faço uma centrífuga. E como é que você faz? Dona Graça é uma família não só mediúnica, mas muito criativa, né? É verdade. Eu acredito que eu já tenha visto tudo que eu tinha que ver aqui hoje. E eu vou analisar o caso de vocês, tá? E volto ainda hoje com o resultado. Família! Oi, família! Oi, amigo, tudo bom? Ô, querido. Oi, Gracinha. Tu não tava dormindo, seu porra? Eu tava dormindo, mas acordei com um cheiro horrível. Aí consertei o vazamento do banheiro. Agora. O quê? Eu consertei o vazamento do banheiro. Diz que eu sou agora um inútil. Fala, não, tem cara, coragem. Cara. Mas peraí, esse cheiro não era das fraldas de pano, pelo amor de Deus? De pano? Fralda de pano. A Graça detesta a fralda de pano. Aqui em casa só tem descartável. Mas isso só pode ser uma brincadeira? Cala a tua boca, quem vai ficar descartável é você, esse porra. Até quando tu faz uma coisa útil é uma merda, né? Não.
errado. Ele não fez merda, não. Consertou o vazamento lá do puxadinho, pô, Moa. Gratiluz, hein? Olha só, eu tenho sido muito paciente, mas a partir de agora eu exijo uma explicação. O que está acontecendo nessa casa, toda graça. Ai, meu Deus do céu, depois eu que sou a burra. Esse homem demitido, eu não percebi. O que que é? Eu tô perdendo as informações. Não, calma. Não, calma. É que é a coisa... Lembra que eu te falei agora na mediunidade? A família inteira é mesmo. Família inteira. Eu tava falando com a criança que ela tem que acompanhar ela. Ah. A Guaxini, a indígena. Ah, entendi. Oferece alguma coisa pra me comer. Vai lá pra dentro. Tu não quer um petisco, hein? Não, eu vou aceitar. Eu chego a estar fraco. Eu tô tremendo com a perna. Eu também tô tremendo. Eu também. Aqui, deixa eu te falar. Eu vou pegar um quibe rosa pra você, tá bom? Quibe rosa? Mas eu nunca comi isso. O que que é isso? Não, é porque o ovo do bar, o ovo rosa, aí fica com as moscas em cima, aí chama de quibe. Ah, entendeu? E é bom? Ótimo, ótimo. Eu vou aceitar, eu vou aceitar. Corre lá. Eu vou lá buscar, que eu tenho a dinâmica do ovo. Tá. Lá.